Valeu, galera, que animação toda essa. Venham aqui mais perto de mim, venham aqui mais pertinho de mim, pra gente bater um papo e conhecer um pouco mais da história da quadrilha Amanhecer do Sertão. E aí, minha querida, boa noite, tudo jóia? Boa noite, tudo jóia. Pois é, a quadrilha Amanhecer do Sertão é uma das quadrilhas mais tradicionais aqui de Maceió, né? Isso mesmo. Quantos anos já de quadrilha, já? 17 anos. Só 17 anos, só, né? Apenas. Apenas 17 anos. E você já está na quadrilha há quanto tempo? Há 3 anos. 3 anos. Isso. E qual que é o tema hoje da quadrilha? Manioca, farinha, farinha. Que conta, mais ou menos... A história da farinhada. A história da farinhada. Isso. Pois é, mas eu soube também, eu estava lendo ali nas minhas anotações, nas minhas pesquisas, que vocês já foram campeões regionais. Me fala um pouquinho dos títulos que vocês já têm. Amanhã você já foi campeã em 2011, quer dizer, desculpa. Em 2015, Rede Globo Nordeste, segundo lugar. 2013 também. 2016 também foi campeã do Alagoano. A gente tem uns 5 títulos aí acumulados. Pois é, quantos integrantes, hein? No momento são 68. Mas todos dançam ou tem ainda a equipe, os bastidores? Não. Juntando tudo, dá quanta gente? Juntando tudo, eu acho que tem uns... 110 pessoas por aí. Sério? É, porque é produção, né? Cenário, é muita coisa. Pois é, eu fiquei abismado quando eu vi, mais ou menos, acompanhei o início da atividade de vocês esse ano. Vocês começam muito cedo, né? Isso. Nem gente... terminou um São João, já começa a pensar no outro, é? Termina um, a gente descansa 2, 3 meses, já começa novamente os trabalhos. Me diz uma coisa, investimento, hein? Não é uma coisinha muito baratinha, não, né? É porque a gente não tem, assim, digamos, uma ajuda. Uma ajuda muito, né? Grande, né? A gente faz tudo com muito amor, com muito carinho e coloca a mãozinha no bolso pra fazer essa festa linda pra todos vocês. Pois é, e esse ano vem título por aí? Com fé em Deus. Tá bonita mesmo a quadrilha, se depender do que a gente viu aqui, né? Muito bonita. Pois é, muito obrigado, minha gente, pela participação de vocês. Nós abrimos o Muito Mais hoje em ritmo de São João, com quadrilha. Temos uma banda aqui atrás, não vamos revelar o nome ainda. Daqui a pouco vocês vão conhecer a banda que fez o fundo para a quadrilha. Mas eu queria convidar vocês agora para assistir o Arraiá da Kel. Kel Mona Lisa fez o seu Arraiá. Semana passada, o Muito Mais foi lá conferir tudo e você confere agora o Arraiá da Kel Mona Lisa lá no Maikai. Galera, esse Arraiá não é apenas da Kel Mona Lisa, é da Kel Mona Lisa e dos seus amigos. E uma das amigas de Kel Mona Lisa é a minha amiga também, a linda Fabi Canuto. Uma coisa boa, que maravilha, prazer, viu, tá lhe reencontrando num dia tão especial, num dia tão feliz, no Arraiá da minha irmã, né, que a Kel não é só minha amiga, a Kel é a irmã que a vida me deu, que a vida que eu pude reencontrar por aqui. Então, tô muito, muito feliz, muito feliz. Fabi, eu comentava outro dia com Kel, perguntando a ela qual que é o segredo que todo mundo no meio musical, no meio artístico de Alagoas, que quando você fala de Kel Mona Lisa, diz que ama Kel Mona Lisa. Qual que é o segredo, hein? Kel Mona Lisa é luz. Quando a gente fala de luz, quando a gente fala de estrela, quando a gente fala de Deus, de coisas boas, a gente não tem como não encher o coração e os olhos, sabe aquele brilho? Então Kel é isso, Kel é amor, Kel é intensidade, Kel é verdade.
Então não tem como, não tem como. Galera, esse Arraiá da Kel realmente é uma reunião de amigos. Olha só quem eu encontro aqui, Frazão, mais um convidado especial. Amigo Gabriel, que coisa boa estar aqui com você no programa Muito Mais. Tá participando aqui do Arraiá da Kel. Mandar um beijo todo especial pra Kel. Eu que já tô com a voz assim, porque graças a Deus, esse mês a gente tá com 29 shows. Só hoje foram 3 shows e eu ainda tenho mais um. Vou para o 4º show. Então eu dei um pulinho aqui rapidinho, só para cantar uma música aqui com a Kel, porque a Kel é muito especial e a gente não poderia deixar de participar do Arraiá da Kel. Rapaz, eu comentava com o Fabi ali atrás, pra ela me dizer qual que é o segredo de Kel Mona Lisa, que todo mundo ama Kel Mona Lisa, me diz. Ela é querida, uma pessoa iluminada, uma pessoa que todo mundo quer bem, uma pessoa abençoada e a luz dela transparece. Então assim, todo mundo gosta demais da Kel, a energia é muito positiva e é muito bom dividir o palco com a Kel. Então eu tô aqui, ó, a voz falhando já. Mas vou pro último show, mas vai rolar, vai acontecer. Tamo junto, Gabriel. Vamos embora pro palco agora, que tem Frazão e que é o Mona Lisa. Vamos embora. Obrigado, Kel. Obrigado pelo convite. E não se acanhe, não. Pode chamar a gente todo ano que a gente tá aí cobrindo o seu arraiá. Meninos, meninas, muito obrigado pela participação de vocês. Galera, nós vamos para um rápido intervalo comercial e no próximo bloco nós vamos bater um papo aqui com a banda Desejo de Belinha. Lógico que eles vão agora fazer um som para se despedir desse pessoal animado da Amanhecer do Sertão. Bora lá? A gente volta já já, é rapidinho. Amando, que tontos, que loucos, estando com outro e nos amando.